que eu não dei a palavra ao senador Jorge, ele não pode me interromper, não grite. O senhor não pode estar falando isso do presidente, o senhor não tem envergadura para falar isso. Vossa Excelência não pode me interromper, presidente. Ele não pode me interromper. Que é isso? Ele não pode me interromper. Eu posso interromper, o senhor não está falando a verdade. Não pode me interromper. Eu não permito que o senhor me interrompa. Ah, quem é o senhor para defender para não o senhor presidente da República quando o senhor quiser? Aqui, não, na hora em que eu falo, não. Não foi quando ele acabar, que escolheu esses picareta. Quando eu acabar, Vossa Excelência pode falar, mas durante o momento em que eu falo, não aceito interrupção. Ah, não aceita, mas eu falo do mesmo jeito, só aceitando ou não? Mas eu não aceito. Ah, vai pros quintos então. Ah, vá Vossa Excelência com seu presidente. E com o Luciano Hang. O senhor não vá lavar a boca para lavar do Luciano, para falar do Luciano. Vá, Vossa Excelência, com o seu presidente e com o Luciano Ramos. Um empresário decente. Senhor presidente. Um homem honrado. Vamos, vá vamos. Lavar a sua boca, vai. Vai lavar a tua, vagabundo. E vagabundo é tu, ladrão. Vai lavar picareta. A tua, vagabundo. Senhor presidente. Aí, ladrão, favor, picareta com o Brasil com essa. Você quer provocar? Você é um ladrão, picareta. Você é você. Ladrão, picareta é você. Ladrão, picareta é você. Vagabundo! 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 Vagabundo!